Pois muito bem, nós acompanhamos na tarde deste domingo aqui na cidade de Belo Vale a final do campeonato de Belo Vale e tivemos dois resultados. E no último jogo, infelizmente, acabou acontecendo alguns incidentes. O árbitro, que era o senhor Michel Patrick, da Federação Mineira de Futebol, teve que terminar o jogo minutos antes devido à falta de jogadores para poder complementar a equipe dos Pintos. Pois bem, no primeiro jogo tivemos a vitória do Chacrinhas pelo placar de 4-3 nas penalidades para cima da equipe do Laranjeiras. O jogo ficou em 0-0 no tempo normal, foi para as penalidades e foi justamente nas penalidades que a equipe do Chacrinha venceu por 4-3 a equipe dos Laranjeiras. Depois tivemos o último jogo da tarde deste domingo, aonde a equipe do Carijós estava vencendo, né, por 3-0. Por que que estava vencendo por 3-0 a equipe dos Pintos? Porque o árbitro, como terminou o jogo ainda antes, ele não decretou o campeão, que no caso seria realmente a equipe do Carijós. Esse resultado pode sair amanhã, na segunda-feira, pode sair também na terça-feira, vamos aguardar o que ele vai colocar na súmula. O certo que foi sim um bom campeonato, um bom jogo, bastante disputado entre as duas equipes. Teve esse incidente, o jogo foi paralisado aos 35 minutos da segunda etapa. Agora a gente fica aguardando aqui no campo da cidade de Belo Vale a definição do resultado, se realmente eles vão levantar. Nesse momento, jogadores ali da equipe do Carijós já estão gritando que são campeões, mas a gente não tem essa definição da Federação Mineira de Futebol. Direto da cidade de Belo Vale, falou o repórter Alan Cardoso.